E fala galera, beleza? Salve, salve, tudo bem com vocês? Então, o vídeo de hoje foi esse da música do Wesley Safadão, Ednalva. Se você gostou, deixa o seu like para dar aquela fortalecida no canal e faça esse vídeo chegar a mais pessoas, e isso é possível através do seu like, beleza? Se você gostou aqui do canal e quer acompanhar mais vídeos como esse, só se inscrever aqui abaixo, ativa o sino de notificações para você receber todas as notificações aqui do canal, beleza? Tamo junto, galera! É nóis e aguarda aí o próximo vídeo que vai chegar. Tamo junto, valeu e.